Me que, família, daqui fala o Jota Privado. Atenção, eu, Jota Privado, bomba, Lula, irrita mais uma vez o MPLA ao assinar um decreto que dará visto ou residência a cidadão de países de língua portuguesa. Enquanto isso, a Embaixada do Brasil em Angola nega há mais de 3 meses pedido de vistos a estudantes angolanos. Tudo isso e muito mais você acompanha aqui agora no canal MS TV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, maniga bomba! Lula irrita mais uma vez. Oi! É a tua hora de brilhar. Numa semana em que o MPLA vem a público falar que a oposição incentiva, né? Incentiva as pessoas a imigrarem. Lula solta um decreto para deixar mais furioso o MPLA. Para quem não sabe, o MPLA tem medo que você, cidadão, imigre. Sabes por quê? Porque aí, aqui, você deixa de matar o bicho. Você toma café da manhã, toma pequeno almoço, almoças, tá a entender? Lanchas, jantas, depois come mais uma frutinha antes de dormir, entre outros. E o MPLA te obriga a comer o que tem dentro de casa, nem que for rato, vocês têm que comer. Tá a entender? É basicamente isso. E vocês vierem aqui, imigrarem para aqui, a vossa visão muda, fica mais ampla. Você começa a descobrir que te mentiram a vida toda. Tá a entender? O MPLA está chateado com esse decreto. You ready? É basicamente isso. Ah, antes de entrar aqui na matéria, se inscreva no canal, partilhe o vídeo, comenta, deixa aquele like maroto, deixa dislike se eu não curtir, comente bastante, que é boa essencial. Tá entendendo, família? E aqui é a sua opinião que é muito importante. Então, sem mais longas, vamos aqui para a notícia. Bomba! Lula da Silva, presidente brasileiro, irrita mais uma vez o MPLA de João Lourenço ao assinar um decreto onde o Brasil dará visto ou residência a cidadãos de países de língua portuguesa. Jota Privado, como assim? Irritou o MPLA. Mais uma vez, o MPLA não quer que você imigre. Não é à toa aqui. Saindo daqui para Angola, chega a ser mais caro que saindo daqui para Paris, saindo daqui para, para Portugal, saindo daqui para Dubai, ou você mesmo saindo de Angola para qualquer lugar do mundo, é mais caro que nós viajarmos aqui. Sim, família, é isso que vocês estão a ouvir mesmo. É lamentável. Tá a entender? É lamentável. You ready? É tua hora de brilhar. Pega as tuas vimbamba. Vamos, arruma as botas e vamos, pá. O decreto já está assinado. Olha, o governo da República Federativa do Brasil vai conceder visto temporário e autorização de residência aos imigrantes pertencentes à comunidade de países de língua portuguesa, CPLP, segundo o decreto tornado público na terça-feira, dia 5 de setembro. A medida que entrará em vigor a partir do dia 2 de outubro do ano corrente é parte do acordo de mobilidade entre os Estados-membros da comunidade dos países de língua portuguesa, afirmado em Luanda no ano de 2021. No Brasil, o visto temporário de 2 anos será concedido para as pessoas das seguintes áreas de atuação profissional: professores, pesquisadores, técnicos altamente qualificados, empresários, agentes culturais, né, artistas, desportistas, representantes de órgãos de mídia, escritores, músicos, promotores e organizadores de eventos culturais e desportivos, estudantes e não só. Por outro lado, o visto deve ser solicitado nas embaixadas ou consulados do Brasil no país de origem. Será preciso comprovar a atuação profissional e meios de subsistência para se manter no território brasileiro, enquanto a autorização de residência será dada para estrangeiro de países de língua portuguesa que já se encontram em território brasileiro, independentemente da condição migratória com que entrou no Brasil. Tá a entender, família? Aquilo é ir ou quê? Já tá privado você? Eu tenho permanência aqui, já tenho residência aqui já. Tá a entender? E aí, basicamente isso. Isso aqui é um decreto. Agora, face a isso, vale relembrar aqui que também temos um caso que está a chocar a sociedade angolana. Há um grupo de estudantes, né, que já tem as suas matrículas confirmadas aqui no Brasil, estão sendo barrados pela Embaixada de Angola, ou a Embaixada do Brasil em Angola. Sim, família. Os estudantes estão há mais de 3 meses, estão sendo... Epa, vocês não... Epa, enfim, mano. Enfim, eu vou deixar aqui as imagens para vocês poderem assistir, ok? Let's get it. Nós estamos aqui, né?
lamentavelmente, nós estamos a começar a perder a credibilidade na Embaixada da República Federativa do Brasil, atendendo ao posicionamento em si dos órgãos responsáveis que têm dado as caras para nós com relação a essa situação. Porque é complicado, quando eu chego a uma instituição e hoje me dizem que não, todas as segundas-feiras os estudantes podem chegar para dar entrada. Quando chego na segunda-feira, olha, tem que se fazer agora o envio dos documentos pela própria universidade. As próprias universidades pegam e enviam os documentos. Ao chegar aqui, olha, tem que pagar a mensalidade. O estudante paga a mensalidade e quando chega aqui vão lhe dizer, olha, tem que trazer os documentos físicos da universidade. Olha, é complicado. Sinceramente, nós já não estamos a entender de concreto o que a Embaixada da República Federativa do Brasil quer dos estudantes. Porque nós estamos a ver os nossos sonhos sendo impedidos. A embaixada, por exemplo, pede que o estudante dê entrada pelo menos no máximo um mês antes do início das aulas. Há pessoas que deram entrada há 3 meses, há 4 meses, até agora não há resultado, não há resposta. Nós não estamos a conseguir entender o que é que está acontecendo de concreto. E o pior de tudo é que nos estão a exigir coisa que não consta no checklist. O checklist é um documento que guia o indivíduo a respeito dos documentos que deve apresentar na determinada embaixada. E nós não estamos a entender, você cumpre com os requisitos, quando chega aqui estão a te pedir coisa que você nem sabe que pediriam. Nós não estamos a conseguir de concreto entender o que é que a embaixada quer. As universidades estão a entrar em contato para comprovar a veracidade dos documentos e assim a embaixada não está a responder os e-mails que as universidades estão a mandar. Então nós começamos a compreender que esse inconveniente é por parte da própria embaixada. Nós não estamos a conseguir entender se eles não querem dar visto, se o que é de concreto que eles estão a fazer. Nós precisamos de uma resposta quanto a isso. Pelo menos se os documentos não estão conformes, eles devem dar as caras para as universidades, apresentar o modelo que eles querem e assim nós vamos todos estar satisfeitos. É mesmo complicado e nós estamos a ver o nosso sonho sendo atrapalhado por meio disso. Dando a continuidade ao que meus colegas disseram, só tenho a dizer que acerca do nosso contentamento com a embaixada é que há muita imparcialidade e há muita burocracia. Por quê? Porque se nós vermos desde o princípio de que a gente começou com esse processo, eles não exigiram os documentos que eles estão a exigir agora. Há colegas que deram a entrada sem antes a universidade confirmar um e-mail na embaixada. Agora, como é que nós vamos exigir um documento físico que tem que sair de lá do Brasil, da Secretaria, até aqui, autenticado documento original? Vamos tirar como? Se aquilo é medido a partir do portal e a gente envia para ser autenticado e enviarem para nós, a gente dar a entrada. A embaixada está a criar muitos utensílios para nos dificultar a vida. Não estamos a entender porque se há alguma lei, alguma coisa que foi dita para impedir ou alguma coisa assim, que nos dizem, ou que nos digam alguma coisa, porque já não estamos a entender mais nada. Dando continuidade sobre o que meus colegas acabaram de dizer, porque o que é que acontece? A embaixada cada dia estabelece uma nova regra e nós, os estudantes, só temos um dia que é para resolver assuntos acadêmicos. Então, a pessoa responsável, né, que trata, né, sobre esses assuntos, essa pessoa, às vezes, não sabe responder concernente às perguntas que nós questionamos a ele. Por exemplo, hoje, eu trouxe para eles, para a embaixada, o contrato de serviço entre a escola e o aluno. E trouxe o comprovativo também do print, né, da declaração, ou seja, da mensagem que a minha universidade mandou para eles, juntamente com os meus documentos. Hoje apresentei para ele, está a dizer para mim que essa documentação não, tá, não tem assinatura. Depois de eu lhe mostrar a assinatura, está a dizer que a assinatura não é válida. Como é que uma embaixada, né, chega ao ponto de dar esse tipo de informação? Né? Então, se há necessidade de negarem o visto, né, que neguem pelo menos o visto, mas do que darem informações atrás de informações. Porque assim, né, vamos chegar numa fase em que eles vão dizer que as aulas já começaram, então já não vamos poder dar as aulas. Mas como é que uma pessoa que não está inscrito vai ter acesso às aulas? Como é que uma pessoa que não está inscrito vai ter acesso ao portal da universidade? É só isso. Passaram uma informação que eu tinha que pedir. Quem passou a informação? Eu vim hoje para ser atendido. Porque eu pedi que me passasse um comprovativo para não me barrarem na porta. O que é que nós pedimos para vocês?
pediram para fazer o pagamento da mensalidade e entrar em comunicação com a universidade no sentido de fornecer os documentos. Eu fiz isso. Então, posto aqui, não querem fazer nada. Sim, eles forneceram a documentação? Sim, mandaram os documentos. Escaneado ou documento original? Sim. Não percebi. Hoje a embaixada já fechou, não vai te atender hoje. Sim. Não vai te atender. Eu só queria, desculpa. Para trazer documentos, então não vão trazendo nada. Desculpa, eu só queria, como não quiseram entrar hoje, eu só queria que me dessem pelo menos um comprovativo. Eu no outro dia e entro só. Só vocês dois. Aqui é uma parada do consular, não é isso? Senhor, diga só para o telefone, por favor. Se vocês continuarem com isso, vamos entrar, já não vamos atender. Nada guardado, nada filmado, nada gravado. Yeah, por favor. Também desculpa. Desculpa só, aqui é uma parada do consular. Não é isso? Ok, está aí o consular, não é isso? Uma nota que não consta no portal do estudante. O estudante tem que ter essa nota, que o estudante tem que ir na secretaria para comprovar que o estudante está matriculado. Mas por que você vai estar matriculado? O sistema é automático. Para nós fazermos, nós ter a nota, nós passamos numa prova de apresentação. Passamos pela prova. Se o estudante for aprovado, o estudante automaticamente tem o tempo de fazer a matrícula. Se não for aprovado, tem que cancelar diretamente. São muito burocratas. E agora não fomos atendidos. Não sai ninguém para nos esclarecer realmente o que está se passando, o que está acontecendo. Minha área não é para o serviço de segurança e o serviço secreto. Se você não vê alguém que está insistindo tanto, chama o responsável da área acadêmica, o Abel, chama o Benifi aqui. É simples, é só trazer um comprovativo de propina. Muito simples. Acesso aos nossos documentos. A Embaixada do Brasil não está a facilitar para nada no nosso processo. Temos aqui muita dificuldade, não estão a nos ajudar em nada mesmo. Então nós queremos que as autoridades intervirem nesse processo o mais rápido possível. Porque nós temos toda a documentação como exigem os nossos direitos como estudante. Então nós queremos que os nossos direitos sejam concedidos o mais rápido possível. Enquanto isso, nós vamos recorrer a todas as órgãos institucionais, porque nós queremos os nossos direitos que sejam revistos em todas as instâncias. Queremos os nossos direitos que sejam revistos em todas as instâncias. E a família, vocês viram? Então é basicamente isso. Eu quero que vocês deixem suas opiniões aqui, né? O que é que vocês acham sobre esse decreto? E o que é que vocês acham, né, da embaixada estar a barrar aqui os estudantes angolanos, tá? Que já têm as suas matrículas confirmadas. Ok, família? O vídeo de hoje foi esse. Se inscreva no canal, ativa as notificações, partilha o vídeo, comenta, porque sabe notícia. Sente-se aberto também para nós. Então, em notícia, a nossa campanha para aprender a família da família de Lula continua. Os nossos contextos para parceria, divulgação e denúncia. Está na descrição dos nossos vídeos. Esquece de ver o importante. Entra no vídeo da semana, até o próximo vídeo. Até ver que chega de você. Até ver que não vai jogar a semana, ninguém.